E aí, pessoal, tudo tranquilo? Sejam todos muito bem-vindos a mais um vídeo aqui do canal, mais um vídeo aí de história de Fallout. Dessa vez, mais um vídeo aí de Vault, certo? Hoje eu vou estar apresentando só uma Vault, porque essa é a última Vault oficial que a gente vai estar falando aqui no canal da Bethesda, beleza? As próximas Vaults vão ser todas fan-mades, ou aí, caso a Bethesda lance mais alguma Vault, certo? Mas, por enquanto, uma Vault oficial que apareceu nos jogos, essa daqui é a última, certo? Que vai ser a Vault 118. Vídeo passado, a gente parou na Vault 116, certo? E a Vault 117, ela iria aparecer no Fallout 4, mas a Bethesda cancelou o desenvolvimento dessa Vault, né? Então, não tem Vault 117. Teria no Fallout 4, eles fizeram até roupa para Vault, eles até colocaram uma localização no projeto, uma localização no mapa, né? Ia ficar perto de Jamaica Plains, mas não saiu do papel essa Vault. Então a gente vai falar da última Vault, que é a Vault 118. E hoje eu tô animado, hoje eu tô feliz, que hoje tá frio. 31 graus, mas ainda tá cedo, né? 11 horas. Quando der umas 2 horas da tarde, aí começa a brincadeira, mas tá frio. 31 graus, tá frio. Tá frio, mano. Perguntaram onde eu morava, mano. Eu moro no I Gol do Bahia. Eu não posso nem falar isso, que eu torço pro Vitória, mano. Mal Vitória é duro, cara. Não existe mais, né? Praticamente. Tá bom, mas vamos pra Vault. O Vault 118 é um Vault da Vaultec, inacabado, mas funcional, localizado abaixo do Cliff's Edge Hotel em Far Harbor. Ainda está acessível em 2287. Abaixo do Cliff's Edge Hotel, o Vault 118 foi projetado para funcionar como um hotel de ultra elite para atrair sujeitos de teste de riqueza e status adequados. Era uma área clandestina do hotel para garantir que indivíduos atraídos pelo privilégio e pela exclusividade estivessem presentes. O plano original prevê que o Vault fosse aberto ao público quando o aviso de ativação fosse enviado, no caso da Grande Guerra, e selecionado da população local da classe trabalhadora. Esses assuntos seriam levados através das áreas exclusivas do Vault na entrada, mas depois confinados à segunda ala apertada. O Vault permaneceria selado até que os resultados do teste pudessem ser determinados. O grupo de teste incluiria 10 pessoas ultra-ricas da área local, com todos os desejos atendidos por uma equipe de robótica e colocadas acima de todas as restrições legais em suas interações com o segundo grupo, totalizando até 300 pessoas sequestradas em condições desconfortáveis e apertadas em uma segunda ala. Qualquer violação da ética seria julgada pelos ricos, e qualquer que fosse o resultado do julgamento seria executado pela equipe robótica. Esta configuração clássica do trabalhador burguês virou de cabeça para baixo quando o progresso na construção da segunda ala do Vault foi completamente paralisado. Assim que a área de estreia do Vault foi concluída, o financiamento foi cortado. Ezra Parker, o principal financiador, simplesmente puxou a tomada, encobrindo uma história sobre problemas para extrair pagamentos de convidados. Foi ela quem garantiu o financiamento dos ultra-ricos, com ela garantindo o primeiro investidor, Keith McKinney. McKinney então convenceu Gilda Brosco a financiar, que por sua vez convenceu Santiago Ávida, embora a maioria dos investidores fossem o Dr. e a Sra. Riggs. O Dr. Riggs era um pesquisador da General Atomics em um programa de robótica avançada, ou seja, o projeto RoboBrain. Ele e sua esposa convenceram os outros membros do Grupo A de que, com a situação internacional se tornando tensa, a melhor chance de sobreviver à guerra seria ter seus cérebros inseridos em RoboBrains. Quando a Grande Guerra chegou, o Vault foi selado. Nenhuma pessoa de fora foi admitida e o supervisor se tornou o único humano remanescente dentro, o único sujeito de teste em um Vault cheio de robôs malucos. Os RoboBrains continuaram a existir isolados do mundo exterior, até que um assassinato os forçou a procurar ajuda externa, um detetive. Então é isso, galera. Falamos aí um pouco sobre a história, né? Basicamente toda a história que tem antes do jogo sobre o Vault 118.
Esse vídeo do Vault vai ter uma segunda parte que vai ser dentro do Fallout 4, que eu vou gravar explorando o Vault e fazendo a missão dele, certo? Resolvendo o mistério que tem nesse Vault, certo? Então, muito obrigado a todos que assistiram o vídeo até aqui. Lembrando sempre, qualquer sugestão de tema que você queira ver aqui no canal, só é deixar aí nos comentários que eu vou estar tentando fazer um vídeo, beleza? E qualquer erro também, só é deixar aí nos comentários, certo? Por enquanto, esse é o nosso último vídeo de Vault oficial que apareceu nos jogos, então os próximos vão ser só fanmades. Eu, inclusive, vou fazer a minha própria Vault fanmade, beleza? Então, é isso, galera. Muito obrigado a todos que assistiram o vídeo até aqui. Até o próximo. Valeu.